Seja bem-vindo ao canal Doni Tutoriais. Então, neste vídeo eu trago este telemóvel aqui, Mobicel Orion. Conforme você pode ver aqui, está bloqueado para todas as operadoras daqui do nosso país. Sabemos nós que este aqui é o telemóvel da África do Sul e quando você recebe, não pode usar ele usando os nossos cartões ou usando as operadoras daqui do país. E eu aqui inseri o cartão da Movitel e ele mostra aqui esta informação, conforme você pode ver aqui, e mostra que tem 20 tentativas, mas o processo de desbloqueio deste telemóvel ainda não é possível por e-mail, porque é um telemóvel novo e ele tem uma nova segurança. Já tentamos todos os ways, todos os caminhos, mas infelizmente ainda não conseguimos fazer este telemóvel através do e-mail. Caso a gente consiga fazer o desbloqueio por e-mail, vamos trazer a atualização aqui mesmo no site. Então, conforme você pode ver, Mobicel Vibe 4G. E para fazer este processo, você vai precisar ter um computador e o ficheiro que nós vamos disponibilizar para você baixar e fazer o desbloqueio do seu dispositivo. Vamos agora ao computador para eu mostrar o passo a passo de como fazer o desbloqueio do Mobicel Orion. Já não é fácil trabalhar com cracks, já não é fácil trabalhar com arquivos free, porque os telemóveis foram evoluindo, foram atualizando a segurança. Então, se você não tem box, vai ser muito difícil para continuar a fazer os trabalhos. E se você não tem uma box, pode entrar em contato conosco para fazer a compra da sua box. Pode comprar a NCK, assim como pode comprar outro tipo de box. É só entrar em contato conosco através dos contatos que eu vou deixar aqui na descrição deste vídeo. Então, a primeira coisa que você vai fazer aqui é vir para aqui onde vem Dial Mode, vai clicar. Depois, vai clicar aqui onde vem Enter Dial Mode. Então, primeiro eu vou aqui remover a bateria. Conforme eu disse, está aqui o cartão da Movitel. E a marca é Mobicel Orion. Vou fechar o telemóvel. E aqui no computador eu vou clicar em Enter Dial. Feito isso, sem pressionar nenhuma tecla, eu vou conectar o telemóvel. Conforme você pode ver aqui, conectei. Pronto, ele vibra e reconhece. Como você pode ver, essas informações aqui. Vai esperar um pouquinho até as teclas ficarem on mais uma vez. Conforme você vê aqui, já está. Venha em Restore NV Backup. Clique. Então, aqui você vai para onde deixou o arquivo depois de fazer a compra e depois de baixar. No meu caso, eu vou procurar aqui no computador. Vou para minhas meus arquivos com senha. Poxa, vou voltar aqui. Opa. Aqui neste disco e vou abrir aqui, vou procurar onde está o arquivo. Você também vai fazer o mesmo. Então, no meu caso, está aqui Mobicel Orion, é o arquivo, e vou aqui escolher. Então, ele vai fazer aqui a leitura, conforme você pode ver. Pronto, ele vai completar. E aqui vem Doni. Você deve prestar muita atenção ao fazer este processo, nestas informações aqui. E pronto, ele já fez aqui. Depois, venha para aqui onde vem Dial Mode Sim Look. Clique. E faz aqui o Remove Sim Look. E pronto. Ele vai processar. E já está. Lembrando que este processo que a gente usa aqui, ele repara o IMEI ou modifica o IMEI. Então, já vou aqui desconectar. Remover a bateria. Voltar a inserir. E vou agora ligar aqui o telemóvel. Tá saindo bem. Demorar bué.
E pronto, ele já abriu aqui conforme você pode ver. E vou baixar aqui a barra. Então já está. Aqui, como você pode ver, o sinal já pegou. E eu posso fazer isto. E ele mostra aqui MoveTel, conforme eu tinha dito, que inseri o cartão da MoveTel. Se gostou deste vídeo, deixa teu like, inscreva-se no canal, para que sempre que eu for trazer novo vídeo, você esteja por dentro e receba eles em primeira mão. E caso precise do file, entre em contato através dos números que estão aí na descrição deste vídeo. Até o próximo vídeo.